O nosso agente vai falar de turismo, de um grande festival que vai acontecer em nossa cidade. Já teve o primeiro Festu, agora vamos para o segundo. O primeiro já foi um sucesso, então vamos para o segundo Festu. E o nosso entrevistado é Joilson Lopes, diretor de turismo de nossa cidade. A câmera é aquela, Joilson. Seja bem-vindo ao nosso programa. Pronto. O Festu é a festa turística étnica cultural de Lauro de Freitas, né, que reúne todas essas belezas culturais que a cidade tem e belezas naturais também, né? Os terreiros, samba de roda, a igreja tombada, as praias, o quilombo, a reserva indígena dos Cariri, Chocós, Funiões, os reisados, toda essa coisa cultural que a gente tem. Então, todos os anos, agora a partir de 2018, a gente começa a Festu. 2019 será na segunda quinzena de fevereiro e a gente vai homenagear a Revolta dos Búzios, 220 anos da Revolta dos Búzios. Né? Nós vamos ter 3 dias de discussão, de festa, de atividades culturais, de muitos shows. A ideia é trazer o Olodum, fazer uma cavalgada bonita no domingo, uma missa do vaqueiro. Na sexta, fazer uma apresentação cultural com todos os grupos culturais da cidade e trazer os turistas que vêm sempre. Vai ter uma rota do turismo aí, não é? Você está molando uma rota que eu já estou sabendo dessa rota que vai aqui. Vamos ter 3 roteiros turísticos no sábado de manhã. O roteiro Patrimônio, que é a Igreja Matriz, mais os 3 terreiros tombados, a Gaju, a Jagunã e São Jorge da Gomeia, e mais o Centro de Referência Mãe Mirinha de Portão. Vamos ter o roteiro Praias, né, que as nossas praias foram as praias mais requisitadas em 2017 na Bahia, Ipitanga, Vilas e Buraquinho. E vamos ter também o étnico, que é o roteiro do quilombo, com samba de roda, aldeia indígena. E como é que vai ser organizado esse roteiro? As pessoas, vai ter um ônibus, vai ter um... Vai ter um site, né, um site da Festu, onde as pessoas se inscrevem. E nós vamos ter 3 ônibus fazendo os 3 roteiros, né? Simultaneamente, vamos ter 3 roteiros no sábado pela manhã. À tarde nós vamos ter 5 tendas literárias, homenageando a questão da poesia, né? Nós vamos ter a tendência modernista e pré-modernista, o romantismo, o realismo, a geração mimeógrafo e a contemporânea, que nós vamos discutir Gilberto Gil, Caetano Veloso, Chico Buarque, entre os outros, né? Que beleza, rapaz. Vamos fazer uma coisa vai bonita. Vai ser um movimento bonito. Turístico e cultural, né? Turístico e cultural. E os hotéis aqui, como é que estão? A questão dos hotéis, bombam de segunda a quinta, normalmente com turismo de negócio, né? Sim. Eles caem um pouco no final de semana, mas aí é onde é que a gente trabalha essa questão dos festivais, das feiras, né, dos grandes encontros, dos armazéns, das coisas que acontecem na cidade. Mas o turismo está pujante, a gente saiu de categorização C para B. Hoje você abre um catálogo, em qualquer lugar do mundo você vê Lauro de Freitas enquanto destino turístico da Bahia. E também é o seguinte, somos o portal da Costa do Coqueiro, dessa costa toda. O metrô desemboca em Lauro, o aeroporto que está triplicando suas pistas aqui em Lauro também. Né? E nesse feriadão mesmo nós tivemos 1.450 aterrissagens no aeroporto. Então a gente está tentando capitanear, trazer essa galera. E por exemplo, aqui o lugar que nós estamos, que é o Centro de Referência Mãe Mirinha de Portão, para mim... é o portal de entrada do turismo da cidade. Isso. Essa é a Estrada do Coco, né? E penso que no futuro a Festu seja aqui, né? Porque cheio de árvores, um lugar belíssimo em contato com a natureza, né? Um equipamento amplo, que precisa de revitalização, evidentemente, mas que é o portal da cidade, eu não vejo outro lugar, né? Não, com certeza. Inclusive a ideia do secretário Carluxo, que é o secretário de Cultura e Turismo de Lauro de Freitas, é que a gente faça uma revitalização disso aqui, que seja uma grande praça gastronômica, com roda de capoeira, né, com um centro de convenções belíssimo. Boa. Que nós temos. Né, e que as pessoas, ao voltar da linha verde e da Estrada do Coco, parem aqui para degustar, comprar um artesanato, comer uma comida gostosa que Lauro de Freitas
tem a característica e curtir muito a cultura local, né? Bacana, Jair. Vai ser bom. Então mesmo, estamos aguardando esse projeto. Sim. E pronto, e para finalizar, quem quiser saber mais um pouco sobre o Festur, quais são os contatos? Pronto, o contato é a Secretaria de Cultura e Turismo, mas em janeiro nós vamos estar dispondo de um site, né? A turma vai entrar no mundo todo e vai ver lá toda a programação da Festur. Pode se inscrever por esse site, pode tirar dúvida, pode discutir com a gente. E tudo é de graça, tudo é gratuito, é na praça pública, é uma ágora para que todo mundo. Qual é a praça que vai rolar, o Festur? Praça Matriz e Praça Martimiano. No centro de Lauro. Praça do Índio. É isso aí. Então pronto, não perca. Assim que saírem as datas, a gente vai divulgar posteriormente. Estamos à sua disposição. Isso. Um grande prazer estar falando de arte, de turismo e falando de nossa cidade, né? Então, valeu, Wesley. O prazer é todo meu e estamos à disposição para qualquer coisa, qualquer dúvida. E vamos fazer turismo. E vem para Lauro você venha, também. Venha para Lauro, meu amigo. E assim nos despedimos. Um beijo para vocês. Mais um Nossa Gente. Vem comigo, vem para Lauro.